Meus amigos, estamos aqui no Mercado das Mangueiras, um local conhecido por Prazeres, onde tem uma feira chamada Feira dos Prazeres. Eu cheguei aqui agora, mais o Rafael, o Ademir, a Tereza e Madalena. Então eu vou mostrar para vocês um lugar que faz lembrar muito o Brás, vai lembrar um pouquinho da 25 de março, vai lembrar um pouquinho de algumas regiões ali do Mercadão de São Paulo, que praticamente para nós é normal, né? E eu tô gostando porque eu tô conhecendo gente como a gente, gente simples, que são pessoas que lutam, batalham pela vida. Uma pessoa tá aqui oferecendo um marmitex. As lojinhas aqui são pequenos lugares assim, ó, que a gente vai automaticamente lembrando dessa região aí, né? A gente que tá acostumado com nossa capital de São Paulo, a gente estranha um pouco, mas aqui não, aqui eu me sinto bem, me sinto em casa. É como se eu tivesse nessa região que eu acabei de falar, né? Isso é muito bom, eu fico muito feliz por isso. Por quê? Porque é meu povo. E cada dia que passa, eu conheço mais, gosto mais, amo mais, vou me adequando cada vez mais. Então vocês que são do canal, são meus amigos aí que têm me ajudado muito com as visualizações, continue fazendo isso. Continue se inscrevendo, comentando, indicando o canal, pra gente voltar a crescer, porque nós ficamos um tempo aí parado por conta dos documentos do nosso carro, mas tudo que tem começo, tem meio e tem fim. Se Deus quiser, em breve tudo vai dar certo. Agora nós vamos ali ao encontro da Madalena. Ela saiu com a Tereza e nós vamos retornar lá, porque olha só que beleza, gente. Olha que beleza. Por quê? Porque ela, ao chegar lá, a gente não estando lá, ela começa a ficar preocupada. Eu já conheço a minha preta como ela é. Eu vou por aqui que eu sei que eu vou chegar lá onde ela está. Aqui é uma área de alimentação, um lugar que a gente faz um lanche aí rápido. E eu acabei vendo ali uma coisa que faz muitos anos que eu não vejo. Eu vou até ali que eu vou mostrar para vocês. Eu conheço aquele ali que a minha avó foi quem me ensinou. Então chama-se bolo de fubá. Olha, gente, quantos anos que eu não vejo, ó. Com licença, viu? Vou mostrar isso aqui, tá? Tá bom. Olha, quantos anos que eu não vejo. A vovó me ensinou a fazer. De fubá. Aqui tá como bolo de mandioca, né? Mas é a mesma fubá, né? Demorava o quê? Lá onde eu morava, demorava uns 4 dias para terminar, para fazer o bolo. Que delícia, né? Vou falar para minha esposa que tem aqui. Então, gente, eu vou voltar para cá, que ela tá me esperando ali do outro lado. Aí eu vou lá recebê-la e a gente vai continuar gravando para vocês, porque é um prazer muito grande. E mostrei ali um bolo de fubá. Estou chegando ali vendo onde é que elas estão, que elas entrou lá para dentro, eu tenho que descobrir onde elas foram. Nada. Olha lá o Ademir lá. Pois é, o pessoal, é assim que acontece. A gente, de repente, quando menos espera, Madalena saiu com a Tereza para ir no banheiro. Ou a coisa ela tá difícil, ou então elas se perderam da gente. Mas a gente se encontra, não tem como errar. Daqui a pouco elas aparecem aqui. Thank you.
Pois é, pessoal, olha o que eu tô vendo aqui, ó. Deixa eu perguntar aqui. Bom dia. Posso gravar a senhora um minutinho? Pessoal, é o seguinte, faz muitos anos que eu não vejo o que minha avó fazia, o que essa senhora tá fazendo aqui, ó. Aí quando a gente fazia alguma coisa errada, a vovó falava assim: vem aqui, vocês agora vão descascar feijão, precisa aprender a respeitar a vovó. E assim minha mãe me criou, assim papai me criou, e eu tô vendo essa senhora aqui, ó. Eu lembrei da minha avó, só lembrou da minha avó. Minha avó pedia para nós fazer isso, pra gente alimentar a família enquanto os pais iam pra roça trabalhar. Cadê? Mostra tua mãe aí. E eu tenho saudade disso, ela já foi, mas eu tenho saudade. Esse eu conheço por feijão de corda. É aqui, é feijão de corda também? Aqui é feijão de corda também, gente. E aqui é fava. Aqui é fava. A fava nossa, ela é diferente. Essa aqui não é a... Tem a branca e tem a rasadinha. Mas essa não é aquela que eles falam a orelha de padre, não, né? Ah, não sei não. É porque o nosso Brasil é tão grande, é tão maravilhoso que alguns lugares se conhecem como orelha de padre. Não sei porque também não pergunta que eu não vou responder. E aqui, nós comemos antes de ontem, ó, com carne seca. Eu lembrei, eu sou do céu, passeando na terra e moro em Limeira, São Paulo. Entendeu? Essa é a melhor resposta que tem, né? Mas é um prazer, olha, vocês estão agora participando do canal do Cício e da Madalena. É um canal no YouTube que a gente coloca tudo que é de bom, mas de bom isso aqui, entendeu? Que o nosso Brasil tem, vocês que fazem parte dessa qualidade de vida que a gente tem. Então a gente viaja, vai nas feiras, conhece as pessoas, conhece os produtos e vai conhecendo. Eu não conhecia cajá, eu não conhecia fruta-pão, não sabia nem o que era isso. Como também na nossa região vai ter coisas que você também não conhece, né? Então, eu falei para minha esposa, vamos lá para Pernambuco. E viemos para Pernambuco, chegamos aqui, estamos amando aqui, amando. Depois Deus sabe qual que é o próximo estado que a gente vai estar lá. Qual é o seu nome? É Bia, Benedita. Meu nome é Benedita. Olha, pessoal, é que eu falei alguma vez, nós somos lá em Minas Gerais, é conhecido assim. É o Cício, filho do João. É a Maria, filha da Dona Antônia. Aqui, ó, é apelido. O nome dela é Benedita. Não. É o nome. O nome é Benedita, então. O nome é Benedita e o apelido é Bia. Bia. E que veio carinhosamente de família, né? Obrigado pelo carinho, viu? Obrigado. Pela atenção, tá bom? Obrigado. Pois é, meus amigos, estou aqui agora, nesse momentinho, perto da banca do Tiririca do Queijo. O que acontece é que eu estou observando que para gravar aqui é um pouco complicado, sabe por quê? Porque tem muitas músicas e o YouTube normalmente não deixa você colocar o que você gravou e que tem um fundo musical. Então se porventura eu estiver falando um pouco alto, é para tentar encobrir a música de fundo que está ali, que inclusive é uma música evangélica. Olha, eu já dei uma volta para lá, uma outra volta para cá. Passei ali debaixo de um pé de manga, conforme vocês estão vendo, mas foi aquele pé de manga ali, ó. Aquele ali. Aí me cai isso aqui na minha... quase na minha cabeça, ó. Falei, ah, você não me acertou não, mas eu vou chupar você, manguinha. Enquanto isso, o Rafael foi ali para resolver uma situação. Eu estou aguardando eles chegarem, porque nós provavelmente vamos almoçar agora, sabe? Mas pensa num lugarzinho agradável, gente. Pensa num lugar que... eu até uso um termo assim, um lugar povão, onde a gente conhece gente de todas as qualidades, trabalhadores, de um vendendo, outros comprando para revender, outros arrumando produtos como telefone, outros, enfim, onde o povo vem aqui para comprar, enquanto outros vêm aqui para vender, e assim o pão de cada dia é levado para nossas casas em forma de dinheiro, ou o alimento, logicamente, também é levado. Então, vou aguardar mais um pouco aqui, até elas chegarem, para a gente poder ver se vai almoçar agora, se vai aguardar um pouco mais ou não, tá bom? Bom, amigos, agora nós vamos almoçar. Mais uma vez eu estou pegando fígado com feijão de corda, porque eu estou precisando me alimentar através de produtos que me tragam vitamina B12. Então eu estou nessa viagem me alimentando mais de fígado. Madalena, Rafael, o pessoal está tendo tudo. O pessoal está preparando para nós
a refeição. Um lugar simples, gente simples, igual a gente mesmo. Bom, meus amigos, eu dei até uma paradinha. Eu tava me esquecendo de gravar. Bife, um tempero que eu não tinha comido ainda, a primeira vez. Gosto muito de feijão de corda, que aqui tem outro nome. Feijão, como é que é? Feijão caçata, como é que é? Macaça. Feijão macaça. Aí nós estamos aqui comendo. A Tereza ali também se repestelando. Parece que o Ademir já até terminou, não sei, vai limpar a boca. Rafael tá ali comendo dele. Madalena se alimentando, ela gosta muito de frango ao molho. Nos alimentando muito bem, por um preço que eu creio que é muito justo. E isso é ótimo. Olá pessoal, o Rafael acabou encontrando o que ele tanto queria. E acabou achando nesse lugarzinho aqui, ó, nessa banquinha aqui, ó. Ele tava querendo comprar porque para nadar é a segunda pele é a melhor opção que tem. Ele acabou achando aqui, ó. Nós tava lá para baixo, lá embaixo nós não achávamos. Mas agora acabamos achando. Se tiver alguma com amarrio. Rafael, uma cor clara não é melhor não, filho? Uma cor clara para refletir o sol não é melhor não? Já tem meu brilho que é claro, né? Ah, tá certo. Pegou sua mãe, né? Quando pega o jeito da mãe é assim mesmo. Ele tá falando que ele não brilha. Olha que brilho. Já tem meu brilho, já. Tá vendo? Aí, Madalena. Pois é, aí acabou achando. Tô muito contente com isso, assim. Ele pode fazer o mergulho dele à vontade que seca logo no corpo. Desse ângulo que eu tô aqui agora, pessoal, vocês conseguem ter uma noção do tamanho desse lugar que eu tô agora, certo? A parte de cima ali, como vocês podem ver, vende de tudo um pouco, em matéria de roupa, chapéu, calçados, meias e afins. E na parte de baixo, fica onde estão os alimentos. Passamos ali para comprar algumas coisas. Acabamos subindo aqui para comprar roupas. Infelizmente, acabamos encontrando o que nós viemos procurar. E agora nós vamos comprar camarão. Estamos saindo daqui para comprar camarão. Hoje à noite tem alguma coisa diferente lá em casa, se Deus assim nos permitir. Certo? Então é isso. Bom, amigos, agora nós estamos indo embora. Aquilo que eu pude gravar, eu gravei. Muitas coisas vão ficar para gravar depois, pelo fato da gente, na verdade, ter que ir agora ali para comprar um camarão, sabe? Vamos procurar um local ali fora, que nos foi indicado por uma senhora daqui. Ela falou para mim que lá é um pouco mais delicado. Olha só o cozinheiro daqui, gente, ó. Tamanhozinho dela. Tamanhozinho, família. É. Aí nós estamos agora saindo daqui, porque deu, por assim dizer, o tempo. É, ali é menor que os cozinheiros. Eu quero só. Você vai pegar tapioca também, não? Não? Então, é esse aqui que a Madalena vai levar junto com o bolo de cuba aí, ó. Certo? Um bolo de puba. Quer comer mais um? Tem gente que não gosta. Mas é gostoso demais. O quê? Não conheço, pode pegar. Eu não tenho noção do sabor. Nem eu. Fala pra mim outra vez, Soma. Você falou um pouquinho baixinho, fala outra vez mais alto. O que vai aí dentro? Vai a manteiga. Manteiga. Coco. A massa. Uhum. Aí coloca uma pitadinha de sal e canela. O que vem a ser essa massa? A massa puma. Ah, tá. Agora sim. Pois é, mais uma novidade pra nós aí, gente. Mas essa massa aqui? É, essa pra tapioca. Essa daqui. Ah, essa daqui, que é de, que faz o mesmo. É, que faz o bolo. Mesmo que faz bolo de cuba. É. É, mesmo bolo de cuba. Eu acho que eu vou gostar. Ah, é gostoso. É.
Bom, gente, agora é hora do pagamento. Você vai fazer o pagamento? Com o cartão do Cícero? Ah, gracinha. Com o meu cartão. Tá bom. Então tá joia. Vamos lá, então. Muito bem. Obrigado. Agora eu estou na parte de fora do Mercado das Mangueiras. Estou debaixo de um viaduto e aqui em cima passa o metrô. Então, eu estou mostrando para vocês como que isso aqui é, gente. É um ambiente muito agitado, onde corre com certeza muito dinheiro. E, logicamente, todo cuidado aqui também é pouco. A gente tem que estar sempre preocupado, sempre antenado com as bolsas, com celulares, com carteira. Porque realmente o ambiente aqui é muito, muito, muito agitado, como vocês podem ver. Ok?